Chuck, o brinquedo assassino. Há quem diga que um boneco de brinquedo não possa assustar. Chuck, na verdade, é um assassino que morreu e teve sua alma transferida para um brinquedo. Ao longo da saga, Chuck fica à procura de encontrar um corpo substituto e começa a matar quem estiver em seu caminho. O filme teve 5 continuações, embora a maioria dos fãs acredite que a série de verdade terminou na parte 3. As partes 4, A Noiva de Chuck, e 5, O Filho de Chuck, transformaram em um personagem mais cômico. Mas tirando isso, é uma ótima pedida para assistir em um dia de domingo. Michael Myers, Halloween. John Carpenter, em 1978, lançou um de seus maiores clássicos, Halloween. A trama do filme conta a história de Michael Myers, um maníaco que matou sua irmã ainda quando era uma criança. Michael passa 15 anos em um sanatório e escapa em busca para matar sua outra irmã, que é o alvo principal durante a série. Sempre com uma máscara branca, que o torna inconfundível e enigmático, Myers interpretou ao todo 10 filmes, sendo que a parte 3 não incluía o personagem. As duas sequências, que na verdade são pré-sequências, foram dirigidas por Rob Zombie, que por sinal não foi bem visto pela crítica. O Cara de Couro, o Massacre da Serra Elétrica. Talvez ele seja um dos vilões mais assustadores de todos os tempos. Sua insanidade o tornou o canibal clássico do filme O Massacre da Serra Elétrica. Sempre ao lado de sua motosserra, o Cara de Couro assustou toda uma geração e hoje é reverenciado como clássico e referência certa para quem é fã do gênero. E o melhor, o personagem é inspirado em um assassino real. Fred Krueger, A Hora do Pesadelo. Oriundo dos mundos dos sonhos, Fred Krueger é outro dos maiores ícones dos filmes de terror. Quem nunca ficou apavorado depois de assistir o filme, imaginando que Fred poderia estar na espreita? Krueger, enquanto era vivo, molestava e matava crianças. Até que um dia, os moradores da rua Elm resolveram fazer justiça com as próprias mãos e atearam fogo no assassino. Fred retornou em 9 filmes para aterrorizar geral os adolescentes enquanto eles dormiam. Jason Voorhees, Sexta-feira 13. Nascido em uma Sexta-feira 13, Jason se tornou um dos maiores, se não for o maior ícone de terror teen de todos os tempos. Sempre com sua máscara de Rocky e seu inseparável facão, Jason estrelou ao todo 12 filmes da série. Exceto no primeiro filme, em que o assassino é outro personagem, e ainda estrelou Fred vs Jason. Apareceu ainda em HQs e fanfics, sempre ao lado de outras estrelas como Leatherface, o Cara de Couro, Ash, da série Uma Noite Alucinante, Batman e até mesmo Drácula. Jason matou 260 pessoas, levou mais de 435 tiros, foi esfaqueado 106 vezes, já foi atingido por inimagináveis objetos e sobreviveu a uma temperatura de 300 graus. E por isso que é dele o nosso primeiro lugar. Se você gostou, inscreva-se no canal para receber novos vídeos e deixe seu like. Também compartilhe. Isso irá nos ajudar. Valeu!